Chat, vamos lá. Nobody Sleeps Tonight, ninguém dorme esta noite. É um jogo de horror de sobrevivência cooperativa sobre encontrar seu amigo que desaparece à noite em uma floresta estranha, escondendo um segredo sinistro, tá bom? A gente recebeu ele da RC Works. Não tem data de lançamento ainda, a gente recebeu o acesso antecipado, tá bom? De um jogador cooperativo online, dá prêmios na Steam e tem também tabela de lideranças da Steam, comandos do Xbox, tá bom? Características do jogo que eu achei interessante aqui. Grandes ambientes gerados aleatoriamente, garantindo que cada jogo seja novo. Uma grande floresta gerada aleatoriamente, uma rede de túneis subterrâneos para explorar. Rejogabilidade devido às gerações aleatórias de cada nova jogada. Ambiente aleatório, colocação de saques, itens e pontos de interesse. Jogue sozinho, online até 4 jogadores. Elementos de sobrevivência, quanto tempo você sobreviver a uma floresta estranha conseguirá sobreviver. Múltiplos finais, encontre conhecimentos ocultos e descubra verdadeiros segredos sinistros abaixo e explore a superfície da floresta e as cavernas secretas abaixo dela. Tá bom? Jogo de ação indie terror, sobrevivência, vamos lá. É um jogo interessante pra gente jogar, hein, gente? O Kael. É um jogo bom pra isso. Bom, vamos pro jogo? Vamos lá. Eu acho que não tem português brazuca, tá? Não, não precisa deixar na ultra, deixa na medium. Tá bom, né? Começar um novo jogo. Guia de sobrevivência. Você e seu amigo decidem ir descansar numa floresta, numa cabine dentro de uma floresta. Poucos vocês sabem, a floresta segura estranhos e segredos sinistros. Seu amigo desaparece no meio da noite e é hora de você encontrá-lo. Algumas dicas poderão ajudá-lo. Toda a gameplay é completamente randomizada. O ambiente é diferente, os itens e lugares são diferentes e o subterrâneo também é tudo. Você nunca sabe o que está por vir. Suplemento é crucial. Reúna o que você consegue da sua cabine antes de ir para as florestas. E sempre mantenha olhos abertos para os outros suplementos. Eles podem aparecer em qualquer lugar. Manter seus ouvidos agudos. Pode ser meio difícil ver as coisas no escuro, mas seus ouvidos em alertas no que está ao seu redor. Se você ouvir algo estranho próximo, talvez seja tarde demais. Seu objetivo principal é escapar da floresta. Tem vários finais e vários caminhos que você pode conseguir isso, com ou sem salvar o seu amigo. Quanto mais você fica, mais perigo a noite se torna. O tempo é contra você. Saia enquanto você consegue. Não. Boa sorte. Saia enquanto você consegue. Boa sorte. Vamos lá. Bom, meu nome é Café. Vou colocar Café, né? Que eu não lembro. Atleta. Melhor pra correr. Chefe. É bom pra se recuperar de comida. Construtor. Máximo de estamina. Professor. É difícil o serviço como criança. Veterinário. É difícil o serviço por caralho. Tem crianças. Veterinário, difícil serviço por animais. Electrician. Batteries less long. Baterias duram mais com você. E paramédico, mais saúde pra você. Cara, eu vou de eletricista.
Minha idade, vou colocar a minha aqui. Minha idade. Um tipo de. Ah, vamos ser esse cara aqui, meu. Tá, liberar modo VHS. Meu Deus, cachê, esse é um jogo que a gente pode jogar junto. Eu vi que é um jogo que é para jogar em co-op, cooperativo. Eu ia te falar isso. É. Vê se você consegue pegar ele no Keymiler, ou Cash. Deixa eu te mandar o nome dele certinho. Aqui, ó. Vou mandar pro Kael também. Vê se consegue, porque vai de 1 a 4 jogador. Eu acho que a gente pode jogar. Vê se você consegue pegar, porque daí a gente joga. Claro, se você gostar também do jogo, né? Tenho feito uma hora. Encontrar a Clarê não foi fácil. Onde poderia eles poderiam ter ido? Espero que eles não tenham ido. Voltado para a cabine antes de me avisar. Melhor voltar no caso de eles conseguirem. Uma coca. Ler. Vou pedir pede, daí a gente joga. Data 6/1/2022. Deixa eu te dizer. Essa cabine. A cabine de escape é a melhor ideia de todas. Contraste entre a cidade e a serenidade da floresta. É como dia e noite. Andando pra cima mostra que você tá em outra dimensão. Sem som de buzinas de carro ou luzes neon. Só o som do vento assobiando. As folhas e. Não sei o que é isso. A cabine é como se fosse um desenho do Pinterest. Desenho de um sonho no Pinterest. Toda feita de madeira e aconchegante. Um fogo craquelando e basicamente uma dança hipnótica pelas chamas. Cara, que pessoa doida. Não, loucona, loucona. Não vale a pena ler. Loucona. Energy drink, maçã. Falou pra gente pegar tudo antes na cabine. Tem pé? Ó, tem pé, gente. Lata de peixe, lâmpada, quero deixar maçã. Ah, olha, isso, vassoura, tem inventário? Tem inventário, deixa eu ver onde tá minha imagem, deixa eu descer. A minha câmera aqui, ó. Ah, tem inventário, gente. Vamos dar uma olhada, vamos ver o que tem aqui atrás. Não, aparentemente nada, né? Sinal de fumaça, aí ganhou um prêmio. Conquista na Steam.
O que aconteceu? Ah, esse era o carro deles? Deixar o resto do carro. Caralho, velho. O resto do carro você precisa deixar quatro pneus? Encontra as partes roubadas do carro. É só isso? Pneu? E é, né? Eu vi uma luz ali, ó. Outra ali. Parece aquele do on-screen, sabe? Os cogumelo. Isso. Ai, caralho, sai, sai, sai. Ai, porra! Sai! Cara, como que eu me livro dele? Sai, bicho! Não, vou correr. Escroto. Nossa, gente, pra que isso, né? Credo. Aparentemente eu comi alguma coisa, nem sei por quê. Nossa, bicho bizarro, velho. Gente, bagulho bizarro, velho. Nossa, mano, a criança demoníaca, um
Bicho que saiu do Silent Hill. Esses sons. Credo, migo. Exato. Bizarro, cara. Porra. Ah, velho. Para de correr atrás de mim. Você nem me viu, mano. Caralho, eles arremessam uma pedra, velho. Olha a pedra. Ah, o outro louco aí, ó. Que lugar é esse? E água aqui de primeiros socorros. Cara, nem sei pra onde eu vou, na moral. Dá pra pular daqui? Eu vou descer, o bicho vai estar lá. Certamente. Bora, sai, sai, para. Isso. Uma caverna? Como vim parar aqui? Que isso, gente? Ah, eu curo, olha. Será que se eu pôr aqui? Aguinha aqui de primeiro. Ó, uma coisa. Ah, eu posso proteger. Que isso? Sai! Graça. Matei, matei, matei. Bom, Dead End, né? Ah, ali é a barra de estamina. Não, não, não é. Ah, ali embaixo, achei. É uma puta dungeon, velho. Uma tripa aqui. Vem, vem.
Morreu. Puta, eu comi. Não, usei o kit. Puta merda. Cara, eu vou colocar no 2, tá? Aí me fodeu. Ele pausa? Não, não, como sair daqui? Abriu o bagulho da Steam, nossa, eu vou morrer. Abriu o bagulho da Steam no meio da parada. Ah, vai, foda-se. Nessa confissão, eu fui pego num pacto condenado, nosso culto, que fez com entidades infernais que nós invocamos. As artes escuras, uma demanda macabra, por um preço macabro, uma ilusão de controle. Como um companheiro fiel, eu me encontrei nessa obrigação sinistra de prover sacrifícios humanos para saciar a fome demoníaca que ameaçava devorar nossa sanidade. A vila de Coconshun. Desesperação e seguir a obediência cega do nosso culto abastece a crença que esses tributos ritualísticos que vai trazer os demônios ao nosso domínio. Nas cerimônias veladas em segredo, com coreografia grotesca, de agonia e êxtase, com o sacrifício de vítimas, se tornou o nosso jogo de xadrez não sagrado. Na lógica invertida que nós seguimos, sugeriu que nós mantemos nesse pacto que demônios surgiram como instrumento da nossa vontade. Ainda sem ver a verdade, nossa consciência, as forças do mal pode estar orquestrando uma grande decepção, permitindo a nós revelar nessa ilusão do comando enquanto. Ah, enfim, os caras fizeram um pacto demoníaco. Invocou umas entidades aí que não sabe controlar, e é isso. Eu já me perdi. Ai, filho da puta. Su.
susto, mano. No Segredo das Sombras, eu escrevo essas palavras no véu oculto. Ah, o cara fez um. Puta poesia, velho. Ah? Tira. Perfeito, perfeito. Oxe, bala de 12. Tem 12? Achei a saída? Tá, porra. Olha. Ó, bichinho, bichinho. Deixou na broca, tá? Porra, tomei um susto, uma lapada na cabeça. Ai, criança. Nossa. Consegue subir. Morri pelo jeito. Ah, toda vez que tipo a gente morre, a gente volta pra caverna. Como que usa isso? Deixa eu ver. Ah, olha só. Então toda vez que a gente morre, a gente vem pra cá. É isso? Acho que é. Cara, eu vou tacar um relâmpago Marquinhos aqui. Mas matei o bichão, viu?
Pô, mas vem muito bicho, cara. Nossa, beiras. Nossa. Ih. É louca. Sai, moça. Agora ferrou. Ai, gente, eu odeio essa sensação de alguém atrás aí. Nossa, ferrou mais ainda. Ai, gente. Final. É, massacrado.